O bruxismo em vigília ele está muito associado a fatores como ansiedade, nervosismo, concentração e estresse. Tá? Tudo aquilo que está ansioso, concentrado, nervoso, está muito relacionado ao apertar, bater, ranger os dentes em vigília, quando acordado. Tem um grande estudo publicado por Tavares, bem interessante esse estudo aqui, que fala sobre ansiedade, sintomas de ansiedade e relatos de bruxismo, seja em vigília e seja do sono. Foi encontrado nesse estudo uma associação positiva entre o bruxismo em vigília e sintomas de ansiedade. Entretanto, não foi encontrada uma associação com o bruxismo do sono. Isso só foi observado em pacientes com bruxismo em vigília.